classificar o futuro do seu carro em ritmo de Copa do Mundo. E tá aqui o Marcel já uniformizado com a camisa da seleção, porque afinal de contas, nesse mês, esse mês é um mês especial pra gente que vai torcer, mas é um mês especial pra você que vai comprar também. O Marcel, como sempre, faz promoções, não vai ser diferente na Copa do Mundo, né, Marcel? Isso mesmo, André. Primeiro lugar, a classificar aqui todo mundo uniformizado pra torcer pro Brasil por mais uma Copa do Mundo. E vamos dar as promoções aí, manter algumas promoções e algumas novas diferenciadas de pessoal na Copa do Mundo. Tá certo. Então, para começar, a gente vai começar com o quê? Nós vamos começar aqui, em primeiro lugar, pessoal não perder aí os jogos da Copa do Mundo, vamos fazer algumas promoções em relação a DVDs, multimídias, sintonizadores de televisão. Vem aqui e está no seu carro. Ou seja, você tem o DVD no seu carro, tá? Você vai conseguir assistir alguns os jogos da seleção através dos canais que tem, que são digitais, que tem o sinal digital, certo? Instala o aparelho, é isso? Isso mesmo, você que não tem o DVD, vem e adquira com o sintonizador. E quem tiver o DVD, só instala o sintonizador e não perde nenhum jogo da Copa do Mundo. Olha aí, no mês da Copa do Mundo, comprou acima de R$300, você vai ganhar um prêmio. É Copa do Mundo, né? E tem prêmio para quem comprar acima de R$300. Fatura? Um Isso Filme. Isso Filme na faixa para você. Não perca tempo. Grandes ofertas para você aqui na Classicar em Jacareí. Marcel, como é que faz para chegar aqui? Rua JB Duarte, 148, próximo ao Bombeiro, ao Marte. Vem para cá, venha, conheça nossas promoções. O site também, né? Agora tem site, as promoções estão todas lá, www.redeclassicar.com.br. Essa é a Classicar em ritmo de Copa do Mundo. Vem para cá, tenha certeza, você vai sair do seu carro aqui completão. É aberto de segunda a sábado, não é, Marcel? Segunda a sábado, das 9 às 19. Essa é a Classicar, o futuro do seu carro na Copa do Mundo. Quem faz o gol e recebe o prêmio é você.